Olá pessoal, tudo bem? A sua empresa utiliza o Nginx em algumas das suas soluções? Se utiliza, é bom você dar uma olhada na configuração dele para ver se você não está vulnerável ao novo bug que foi publicado recentemente. Meu nome é Renato Buiú, da Violink. Esse aqui é o CT Cybersecurity, todos os sábados às 9 da manhã aqui no canal do CT, no YouTube. Deixe as suas críticas, sugestões, comentários. Se você não está inscrito ainda, se inscreva no canal, acione as notificações aí no modo todos para receber todas as informações que o CT, todos os programas do CT geram aí sobre a área de segurança, incluindo a cibersegurança. Bom, é muito comum dentro do mundo da TI a gente utilizar servidores web, né? Um servidor muito comum, quer dizer, muito famoso, é o Apache Web Service. Tem também o Apache Tomcat, eu falei dele aqui no programa já algumas vezes por conta de problemas de segurança que depois foram corrigidos. Tem o IIS da Microsoft, que é muito famoso, né? Todo mundo utiliza nas soluções baseadas em Microsoft, em Windows. E tem o Nginx, que é um servidor que tem versões open source, tem uma versão paga, plus, etc. Que também é muito famoso, muito comum de ser utilizado, porque tem um desempenho muito bom, né? Ele é muito versátil, ele é muito modularizado, então dá para incluir novas funcionalidades dele. O que acontece é que nessa semana foi divulgado aí um bug. No mundo da cibersegurança a gente chama isso de Zero Day, aquele bug que acabou de surgir, já foi publicado e potencialmente ainda não, nem foi analisado pelo fornecedor de software. E o que acontece? Esse bug e o modo como ele foi detectado, etc., tem alguns. E a resposta do fabricante tem algumas características interessantes que eu queria comentar aqui com vocês. Eu vou compartilhar então a notícia, né, as publicações que tiveram a respeito desse caso. Então, Malwarebytes é um site muito famoso dessa área de cibersegurança. Na verdade, ele é um antivírus, né, e também anti-malware. E aí, no site deles, eles publicaram bem recentemente aqui. Essa vulnerabilidade que foi publicada no Twitter no dia 9, e afeta a última versão do Nginx, né, versão 1.18, e aparentemente inclusive um grande banco com filial na China, ele teria sido invadido, ele teria sido comprometido por conta desse bug. Então, caso aí a sua empresa ou você nos seus projetos utilize o Nginx, é importantíssimo você ler e entender o que que é esse bug aqui, para verificar se a sua instalação ela está sujeita ou não a ser comprometida por essa vulnerabilidade. E é muito simples, eu vou mostrar aqui como é que a gente, o que que ela é e como que a gente verifica isso, né? Então, a questão é do Nginx, tem tanto a versão open source como a versão plus, né? Ele é feito por uma empresa chamada F5, eu já vou mostrar a tela deles aqui daqui a pouco, a página deles. Se você tiver ativado com o módulo de autenticação LDAP, então LDAP é o diretório de. Perdão, o LDAP é o diretório de autenticação de usuários, né? É a relação de usuários ali. Inclusive o Microsoft AD, o Active Directory, é um servidor LDAP. Então a ideia é que você, dentro do navegador, ou seja, de um cliente, ele se conecta no Nginx, que pode ser a versão Plus ou não, com um módulo de autenticação especial instalado, autenticação específica para o LDAP. Essa autenticação é encaminhada para um serviço rodando no sistema operacional, que é um Daemon, um LDAP Alpha, para fazer a consulta ao LDAP para verificar se aquele usuário pode ser ou não autenticado. Então, é um mecanismo de autenticação vinculado no módulo do Nginx. A vulnerabilidade aqui é que, através de uma requisição bastante específica, um invasor ele conseguiria ter um acesso remoto aí, comprometedor ao servidor. Então, a ideia é verificar se tem três características para que a instalação seja específica. Primeiro, que sejam utilizadas linhas de comando para configuração do daemon através de Python, né? Que existam parâmetros opcionais não utilizados, configurados, né, nos parâmetros de configuração, e que exista que a configuração LDAP, né, a autenticação LDAP, dependa de participação em grupo, ou seja, não seja uma autenticação individual.
Essas três características aqui, eu imagino que na maioria das situações em que isso está em estado, em que isso está ativo, elas podem ser satisfeitas. Então, o sistema pode estar vulnerável. Então, é importantíssimo olhar isso aqui, porque realmente é uma falha muito crítica, muito severa. E a resposta que a F5 deu, eu vou falar daqui a pouquinho, é que é um tanto quanto preocupante aqui, o jeito que foi dada essa resposta. Bom, a questão é assim, para verificar se você está utilizando, se a sua instalação está utilizando esse módulo, você tem que verificar se tem algum location com esse proxy de autenticação. Então, o fato de ter isso aqui já é uma primeira pista de que você pode estar comprometido, a sua instalação pode estar vulnerável. Mas, basicamente, se você não tiver essa configuração, então a sua instalação não está vulnerável. Eu vou mostrar daqui a pouquinho a verificação disso, tá? Bom, eles relacionam, quer dizer, a equipe que identificou esse bug aqui, que publicou no dia 9, essa vulnerabilidade, esse time aqui, Against the West, eles são um time que ficam procurando vulnerabilidades em vários softwares, não são especializados em um software específico. E o que que eles fizeram? Eles descobriram esse bug, colocaram aqui a informação sobre como que ele funciona, estão atualizando esse documento. Então, o que eu estou falando aqui está sendo atualizado dia após dia, tá? É possível que no momento que você está vendo esse vídeo, a informação já tenha uma novidade aqui, um update novo. Então, quando eles detectaram que existia esse problema e detectaram que esse problema existia em várias situações diferentes do Nginx, eles tentaram entrar em contato com o F5, com o pessoal que mantém o Nginx. E aí que está o problema, a resposta não veio. Então, eles tentaram, através de vários chats, através de mensagem direta, através de e-mail, e não tiveram resposta. Então, foram dizendo: olha, a gente sabe que tem esse problema. Eles são caçadores de bugs, então o interesse deles é em receber uma recompensa do fabricante por ter identificado esse bug. E insistiram, insistiram, e até que no final das contas, um empregado do Nginx acabou seguindo eles no Twitter. Eles perceberam que era empregado do Nginx e aí falaram: bom, eles estão tá seguindo a gente, vou mandar uma mensagem direta para eles. Aí eles mandaram uma mensagem direta dizendo: olha, a gente está com esse bug aqui, identificamos e até agora não tivemos nenhuma resposta de vocês. Vocês estão interessados em nos pagar, em corrigir o bug, etc.? Estão insistindo. A resposta que eles deram assim: ó, manda um e-mail, foi uma resposta bem lacônica, né? Por favor, envie qualquer mensagem relacionada com segurança para esse endereço de e-mail. A gente já fez isso. Você recebeu o um e-mail? Você tem algum template? A gente tem que escrever de uma certa maneira específica, seguir uma certa formalismo, etc. E basicamente, depois de um certo tempo, eles ainda não responderam. Então, em seguida, a Nginx, eles fizeram uma publicação no blog deles, eu vou mostrar daqui a pouco. Mas o pessoal aqui, esses caçadores de bugs, ele fala assim: olha, o nosso interesse é a recompensa por ter identificado isso, pelo nosso trabalho. Nós já recebemos, perdão, nós já recebemos uma oferta de 200 mil dólares pelo código de exploração do bug num dos sites aí de hackers. E aí, como é que ficamos? Basicamente é isso que eles falaram. Inclusive publicaram aqui o código da carteira deles, se alguém quiser fazer doações anônimas para eles, né? E aqui está o F5, né, o fabricante da Nginx, aí, o mantenedor da Nginx e da Nginx Plus. Aqui está a postagem oficial deles 2 dias depois da primeira tentativa de contato desse grupo. No dia 11, aí eles fizeram essa publicação aqui. Então, a publicação deles, eles explicam, meio que dizendo assim: olha, não é que o Nginx é afetado, quem é afetado é o módulo, etc. Então, se você utiliza a implementação de referência, a implementação padrão, você não está afetado, não precisa se preocupar com isso. Só que tem gente que utiliza esse daemon, essa configuração extra. Então, eles explicam aqui, detalhe de qual seria a mitigação. Então, como que fazer para evitar que o seu sistema seja vulnerável a esse bug, né? Então,
Primeira questão é verificar se você tem esse módulo Nginx LDAP-ALF configurado no seu sistema. E aí verificar como que está o bloco de configuração dele. Para não me estender muito, até porque o nosso programa aqui não tem o intuito de ser muito técnico demais, eu só vou mostrar aqui a linha de comando que eu rodei, bem básica na minha Nginx instalada aqui, só para brincar, e vocês vão ver que no meu caso, é um Linux, né? No meu caso, ele não tem a linha que indicaria esse comprometimento, esse possível comprometimento. Perdão. Então, o que eu fiz aqui, eu usei um grep recursivo para procurar todas as entradas do tipo location dentro de qualquer arquivo de configuração numa pasta de arquivo de configuração do Nginx. Então, aqui é um Linux Ubuntu e eu peguei etc. Nginx, busquei todos os arquivos lá, ele encontrou alguns arquivos originais da distribuição e o arquivo que eu utilizo aqui no meu cotidiano. Não existe nenhuma entrada aqui, várias entradas estão comentadas, não estão ativas, mas não existe nenhuma entrada aqui que faça referência ao módulo de autenticação, ao LDAP. Ou seja, esse meu Nginx aqui, e provavelmente espero muitos Nginx que vocês estão utilizando aí, não estão vulneráveis a esse bug, a esse problema. Mas como sempre, é importante manter atualizado e, caso você faça esse comando na sua instalação e veja essa linha do módulo de autenticação LDAP, é importante que você continue com as informações que estão lá no blog a fazer as medidas de mitigação, ou seja, corrigir aquelas configurações que ele indica lá, para que não exista o risco de que o seu sistema seja invadido por conta desse bug. Bom, esse era o tema de hoje. Espero que tenham gostado. Críticas, sugestões, comentários, só enviar aí no chat do YouTube. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.